Ó, tem que falar que viu no Mais. Aí, nas compras acima de R$150 aqui na loja do Detailer, você vai ganhar esse lindo aspirador. E tá rolando Liquida Mais por aqui também, viu, gente? Ó, kit polimento, as três etapas. Por quanto, Vini? De R$180 por R$139,90. E você que procura um produto específico pra auxiliar na limpeza de carpetes, tecidos e tapetes, tem esse da Protelin, embalagem de 5 litros. É isso aí, Gê. O ProtCarp 20 da Protelin de R$64,90 por R$57,90. Pra uso residencial ou automotivo aqui na Rua Goiás? R$1.490. E o WhatsApp tá na tela, é a loja do Detailer.